Chegamos aqui na Cachoeira dos Macacos, mais conhecida como Cachoeira Seca, que de seca não tem nada. Você vai conhecer um pouquinho desse local com a gente. Vem comigo nessa aventura. Preservar é um dever de todos nós. Então nós precisamos ajudar a cuidar da natureza. E isso aqui, ó, é um paraíso que você pode proporcionar para toda a sua família. Tire seus filhos de frente da tela do computador, da tela do celular e traz para cá para que ele possa se conectar com a natureza. Essas piscinas naturais aqui, ó, estão esperando por eles. Cachoeira Seca, durante a temporada, quando está aberto a todos os visitantes, tem segurança, viu? Tem bombeiro que trabalha aqui. Como eu disse, é cachoeira maior. Como hoje a gente não subiu justamente pela falta da guia, porque já aconteceram alguns acidentes aqui. Antes ela estava realmente aberta e ficava aberta ao público antes do Thales e a família dele estarem cuidando. Então agora é um ambiente que te traz segurança. Tem bombeiro trabalhando, pode vir para cá com a família. Você não consegue subir sem a guia na cachoeira maior. E essa equipe está aqui para te dar conforto e segurança e você estar conectado com esse lugar, com essa natureza maravilhosa. Lembrando sempre que preservar a natureza é um dever de todos. E aqui também faz parte do projeto Produtor de Águas. A Cachoeira Seca está inscrita.
E eu acho que é isso aí. A gente tem que ter cuidado com a natureza, nós temos que amar. E você, pai, mãe, né? Não esquece, tira um tempinho, venha curtir a Cachoeira Seca com seus filhos. É, a gente faz a gestão ambiental da propriedade visando um desenvolvimento sustentável. Uma propriedade rural, né, que não desenvolve nenhuma atividade pecuária e nenhuma atividade agrícola. A gente busca através do desenvolvimento do turismo ecológico, né, a atividade econômica necessária para gerir, né, a propriedade, né? Então, isso são as premissas, essas são as premissas do desenvolvimento sustentável, né? Então, através dessa operação turística que a gente desenvolve no verão, né, na primavera-verão, a gente consegue manter a propriedade, né, e os custos de se manter uma propriedade naquele formato ali, naquele pote ecológico que tem ali. Né. É um desafio grande, assim, desenvolver a consciência humana para o comportamento mais ambientalmente adequado, né? Mas a gente tem buscado isso através da informando através das placas educativas que a gente tem na propriedade, um modo que as pessoas devem se comportar, né, perante os recursos naturais ali. Tem essa cereja no bolo, né, que no verão a gente desenvolve essa atividade de subida com o guia para a cachoeira de 40 metros, que é um lugar, né, bem sinuoso, tem os seus riscos, e se a pessoa não tiver conhecimento do local e sabedoria a usar, né, esse acesso até essa cachoeira maior, pode vir a acontecer algum acidente grave e até fatal. Então havia um movimento para a interdição dessa cachoeira e a gente tomou a frente disso para que isso não ocorresse. Então a gente criou um modo de exploração onde o visitante ele sobe com o guia, né, cumprindo as regras estabelecidas para que a segurança dele seja preservada e também o local seja conservado, né? Mas o mais impressionante é a beleza, é a paz que esse lugar traz pra gente. Gente, eu não tenho como descrever pra vocês o que eu tô sentindo aqui. É simplesmente fantástico. Vale a pena você sair da sua casa, da mesmice, do marasmo, vir se conectar com essa natureza maravilhosa, proporcionar esse momento aos seus filhos. Então, se você ainda não conhece a Cachoeira Seca, vem pra cá. Esse lugar maravilhoso aqui tá te esperando.
isso aí, gente. Cachoeira Seca, como eu disse, que de seca não tem nada. É um lugar maravilhoso que você pode se conectar com a natureza. Então, se você gosta de sentir a natureza, de sentir essa energia boa, vem para cá, porque Camboriú tem muito ainda a ser explorado. E a Cachoeira Seca é um dos locais que você não pode deixar de visitar. Inclusive, na temporada tem rapel. Como eu disse, a guia te leva até a Cachoeira Maior, que tem 40 metros. O Thales vai estar aqui para te receber. E essa equipe está aqui para te dar conforto e segurança e você estar conectado com esse lugar, com essa natureza maravilhosa. Eu espero que você tenha se encantado tanto quanto eu por esse local. A cachoeira fica fechada agora, outono e inverno, mas você pode agendar com o grupo para estar fazendo essa visita nesse local maravilhoso. Entre no site ou então entre em contato com o Thales, agende para que o seu grupo possa conhecer essas maravilhas que a gente mostrou aqui. E no caminho para a nossa aventura de hoje na Cachoeira Seca, nós passamos, e é óbvio que eu não poderia deixar de parar, aqui no restaurante Califas. Dessa família maravilhosa, Dona Pata, seu Califas, a Bruna. E assim, gente, aqui essa família nos recebe com o maior carinho do mundo. A comida é caseira, feita em fogão a lenha. E ainda podemos ficar nesse ambiente, nessa simplicidade, nesse ambiente lindo, que nos traz o verdadeiro sabor da comida de campo. Quem quiser fugir um pouco da loucura da cidade, saborear uma comida caseira feita em fogão a lenha. E olha essa horta! Tudo preparado aqui com o maior carinho pela Bruna, que tem um entusiasmo e um amor gigante por esse local. Então vem pra cá, Restaurante Califas.